Como que o Homem-Aranha faz, filho? Faz forte. Faz um que sim. Quem é você? Você é quem? Você é quem? Vamos abrir os ovos surpresa, filho? Abre o ovo surpresa, meu amor. Quer ajuda? Sim, eu não consigo. Aqui, ó. Papai abriu. Opa. O que que você achou aí? É uma avião. Deixa eu ver, mostra aqui. Que legal esse avião, filho. E o que mais que tem? O que que tem aí? É um adesivo? Quer a balinha? Quer. Quer? Vamos abrir? Só um pouquinho. Você vai comer a balinha agora? Vê se é gostosa. É gostosa? Olha aqui, papai. O que é isso aí? Oi, que você tá fazendo careta? Eu vou cantar careta. Ó, vamos abrir o outro ovo? Sim. Esse aqui é dos carros. Chacoalha aí. Você quer ajuda, filho? Não. Não? Certo. O que tem aí? Olha! Deixa eu ver. Outra balinha, que mais que tem? Então dá tchau pro papai. Tchau. Tchau, amigos.